primeiro momento, quando eu vi o Marcos Zerbini, eu senti firmeza nele. Faz 25 anos. Acontece que ele pedia para nós, chamar as pessoas que pagavam aluguel para entrar no movimento. O movimento era pequeno ainda na época. E eu chamei as pessoas, mas muitas pessoas não acreditou. Achava que ele era um mais um que queria, né, dar golpe. E eu falei assim, todos os que estão lá em cima, lá no poder, fizessem um pouco que ele fez, muita gente não estaria na rua. E eu, primeiramente, eu agradeço a Deus e segundo Marcos Zerbini, porque ele foi o nosso Moisés que tirou nós do aluguel e trouxe nós para a Terra Prometida, que é o Jardim Canaã. Eu amo esse bairro de todo meu coração, amo de verdade. Sou moradora da 16ª Área Parque Nações Unidas e moro aqui há 20 anos. E é justamente esse tempo que já tem que eu conheço o Marcos. Com ele eu consegui ter a minha casa própria, morar num bairro digno. Temos o presente da estação, que está aqui, Vila Aurora, uma estação moderna, que trouxe bastante benefícios para nós. Então assim, Marcos, você é para mim o meu grande amigo. Esse casal trabalha, viu? Sua camisa. Levam a sério aquela afirmação de Tolstói, que dizia que a verdadeira vocação de cada homem e de cada mulher é servir as pessoas. Eles servem as pessoas. Parabéns pela luta de vocês, que não é de um dia, é de uma vida inteira. Eu conheci um deputado que é o Marcos, que é totalmente diferente dos demais políticos. É o cara que me faz acreditar na política ainda, depois de 20 anos como prefeito, como político. Com relação a caráter, não precisa nem comentar, acho que vocês conhecem. Muitos não vão conhecer durante a vida política pessoas como ele. Extremamente religioso, confiável, companheiro. Tá? Então, fazer campanha para ele, gente, para mim que estou há 20 anos na política, é muito fácil e é muito também prazeroso. A política dele é voltada para quem? Para as pessoas. Principalmente pessoas carentes. É uma pessoa diferente. Iluminação. Por quê? Porque não dá para o Estado resolver o problema de moradia sozinho. Estado nenhum tem essa condição, mas dá para a gente fazer parceria. Além daqui, João, nós temos mais 16 municípios no interior de São Paulo, onde o movimento existe, onde as pessoas estão se organizando. Mais de 5 mil no interior já compraram o seu pedaço de terra. Então agora aprovando o loteamento. O que a gente quer? A gente quer um governador que seja parceiro, que ajude a levar infraestrutura para essas famílias. População se organiza e compra a terra, o seu sacrifício, o seu salário. O Estado ajuda colocando infraestrutura, água, luz, esgoto, guia, sarjeta, asfalto. E cada um, tendo a escritura do seu lote na mão, pode ou construir por conta ou financiar a sua construção. É isso que nós queremos. Um trabalho de parceria. Mas queria falar do Marcos Zerbini também.
outra surpresa boa e agradável. O Zerbini também foi assim, aos pouquinhos. Sabe aquelas coisas que você vai convivendo, vai gostando, vai se aperfeiçoando? O Zerbini tem a fala manso, ele está sempre com um nível de equilíbrio extraordinário, mas sempre muito determinado. Então, quanto mais você conhece, mais você gosta, mais você admira. E, Zerbini, eu tenho uma enorme admiração por você e uma gratidão também. Você acreditou em mim lá atrás, na campanha. Eu não sou da política, não vim da política, e você teve a confiança de nós poderíamos cumprir bem o nosso mandato e que os compromissos que estabelecemos aqui seriam cumpridos, como de fato foram. Mas você fez uma aposta, e só aposta quem tem coragem para dizer: este merece o meu apoio. E foi isso que você fez lá atrás para mim. Eu tenho muita gratidão a você. Vou tomar a liberdade também de pedir que vocês ofereçam ao Zerbini e espero que ele se reeleja deputado estadual com uma calorosa salva de palmas. Então, quando vocês têm uma liderança com essas três pessoas aqui, o Fábio, o Zerbini e a Cleusa, é uma segurança para vocês extraordinária, porque eles fazem as coisas certas, corretas, dignas, honestas. Não tem jogo, não tem política. Fazem no caminho certo, fazem na estrada certa, fazem dentro da lei e defendendo as pessoas. Pessoal, vale muito. Por isso que eu os recebi toda vez que pediam, recebia, porque estavam recebendo gente séria, gente dedicada. E graças a essa dedicação e a essa seriedade, tudo aquilo que eles pleitearam na prefeitura foi atendido. E rapidamente. Eu fiquei consternado aqui quando vi uma informação de 5 anos para aprovação de um projeto de vocês. Era inimaginável, 5 anos para, e um outro 10 anos. Isso é um desrespeito ao ser humano. E lá nós conduzimos, e não é uma estrutura, não, várias estruturas da prefeitura, para poder, num prazo limite de 10 a 12 meses, fazer todas as aprovações. E fizemos. E vocês nos ajudaram, inclusive, a criar um novo parâmetro da prefeitura, não só para a associação que vocês comandam, como para outras associações também. Hoje, não há nenhuma aprovação da prefeitura, sob a liderança do Bruno, que leve mais do que 10 meses. Não há. E cada vez diminuindo mais o tempo de aprovação. Por isso, Cleusa, a minha homenagem a você. Eu, como brasileiro, como alguém de São Paulo, filho de nordestino que sou, eu queria dizer: você é muito especial. Graças a Deus, você existe, você é brasileira e você está em São Paulo. Pessoal, vamos dar uma salva de palmas para Cleusa. Amigos e amigas dos nossos movimentos no interior de São Paulo, eu estou aqui com meu grande amigo João Dória, uma pessoa que eu aprendi a admirar, a respeitar como prefeito da cidade de São Paulo e depois muito mais do que como prefeito, como amigo. João, o trabalho que você conhece aqui em São Paulo nós estendemos para muitos municípios do interior. 16 municípios hoje têm um movimento organizado e muitos deles as pessoas já compraram a terra, estão se organizando, estão fazendo projeto, aprovando os loteamentos. E o que a gente gostaria é que o Estado continuasse nas suas mãos, sendo parceiro, através do ProUrb, do Programa de Lotes Urbanizados, ajudando a levar infraestrutura para esses loteamentos, para essas famílias que precisam tanto morar e morar com dignidade. Marcos, nós vamos continuar. O programa faz todo sentido. Aliás, ele foi uma conquista social, uma conquista importante e um gesto adequado, correto, para o Estado de São Paulo, na gestão geral do órgão. Não há nenhuma razão para interromper. Vamos prosseguir obedecendo as leis, como aliás tem sido, obedecendo as regras e fazendo o que tem que ser feito. Portanto, aí daremos continuidade. Claro. Hoje completa 19 anos que nós conquistamos, junto com o governador Mário Covas, o programa ProLurb, Programa de Lotes Urbanizados. E depois de 19 anos, está aqui, fato concreto. Obra no município de Novo Horizonte, 602 lotes recebendo infraestrutura através desse programa. 19 anos de luta, a persistência na luta faz com que as coisas aconteçam. O que é verdadeiro dura para sempre. Quando a gente diz que a luta da casa não é a luta de um dia, é uma luta de uma vida inteira. Há 19 anos atrás eu nem conhecia Novo Horizonte, nem tinha visto falar e o projeto
Se eu tivesse que escolher, eu escolheria a minha cidade, São Paulo. Mas Deus escolheu uma coisa muito melhor para mim, que junto com o projeto veio as amizades que a gente encontrou aqui através da Beth, através do Toyota. Quem encontra um amigo encontra um tesouro. E através do Toyota e da Beth encontramos tantas outras pessoas. Então, a história de 100 vezes mais é verdadeira. O projeto aconteceu e tantas outras coisas maravilhosas aconteceram. Então hoje é um dia de festa para a associação, para todos que participaram dessa luta. Seu próprio bem, para o benefício pessoal, o seu enriquecimento, para roubar, para desviar dinheiro público. Mas a política é a coisa mais bonita que tem quando ela é usada de forma adequada. O que a gente está fazendo aqui é política, só que é a boa política. É a política da educação, é a política de encontrar caminhos para que vocês possam fazer faculdade por um preço mais barato. É a política para encontrar uma forma das pessoas terem o seu terreno, conquistar sua casa de uma forma mais simples, menos difícil, mais barata. Ou seja, esse é o verdadeiro papel da política.